Thiago Boné. 60 minutos, né? Tá gravando, ó. Tá gravando. E o Zoom, né? Soninha, né? Eu quero fazer alguma coisa agora que... Pessoal. Eu não gosto de logística, mas uma coisa mais... Nós estamos no maior porre, antes do dia clarear.
ajeita as mãos, soltando as pernas, perdi as minhas, achei as duas, teu sexo com a boca. Fora da lei, o urbano, sigo do asfalto, pela cidade sem roupa. Tá todo mundo estana, busca a mulher do Ereta. We'll be right back.
perdido no mundo. Seres humanos, andando na rua. Seres humanos, cheirando fora, sem dinheiro pra tomar Coca-Cola. Pra tomar Coca-Cola. Pra tomar Coca-Cola. Pra tomar Coca-Cola. Thank you.
festa. É que ainda resta rock and roll e festa. Tem um esquema de paralisar. Tem um sistema para obedecer. Fazer as coisas só por fazer. Ganhar o mundo pra depois tremer. Thank you.
Thank you.
Pode perdoar, pecado maldito.